Salada de mamão verde que eu aprendi na Tailândia com uma mulher que estava andando pela rua. De repente ela pegou o mamão e falou assim: vamos fazer uma comida? Eu falei assim: ué, mas com mamão verde? Ela falou: é uma salada. Mais uns passos para frente, ela pegou uns galhos, uns brotos de uma árvore que eu não sei o que que era. A gente passou numa vendinha, comprou uma ajinomoto que eu não vou usar de jeito nenhum, compramos pimenta e aí ela chegou em casa e picou uma mamão verde na faca, assim, na mão, cortou em tirinhas, botou ali e a gente comeu uma salada na mesma hora. Agora, eu vou ensinar para vocês essa salada ralada. E, além disso, nós vamos ensinar para vocês como fazer uma mamão verde como se fosse abobrinha. A gente vai picar ele em pedacinho e fazer como se fosse uma abobrinha refogada. Ah, seguinte, a semente do mamão maduro, já que nós estamos falando de mamão, né? Vamos falar um pouquinho mais sobre ele. A semente de mamão maduro, se você secar e moer, dá para você usar como pimenta. E ela é ótima contra vermes. Ela é muito legal para você usar no dia a dia assim e vai combatendo os vermes. E uma outra coisa também. O mamão, quando ele está de vez, ó, quando ele está começando a amarelar aqui, você também pode usar ele na salada. Mas hoje eu acho que é muita coisa, né? Vamos falar só da salada de mamão verde. Então é o seguinte. Você pega o mamão, parte ele e tira essas sementinhas que estão aqui dentro dele, tá vendo? Essas sementinhas a gente vai jogar fora. Depois, quando a gente estiver cortando, a gente tira esse resto que sobrou aqui das sementes. Ah, uma coisa importante, gente, seguinte. O mamão, ele solta um leite branco, que ele é cáustico. Inclusive, esse leite é usado para amolecer carne. Se você quiser amolecer carne, você pega umas gotas, umas 10 gotas e joga assim meio litro d'água e coloca na carne. Se a carne tiver dura, ela vai ficar macia, tá? Vocês aprendam isso. Portanto, quando vocês estiverem cortando o mamão, se você tiver alguma feridinha na mão, você vai sentir. Então, assim, se você for sensível e tal, faça com luva. E a gente vai ter que lavar o mamão antes de... Pode jogar o leite puro na carne, esse leite não, de mamão? Não, puro não. Se você jogar puro, você vai amolecer só aquele pedaço. Então você tem que diluir ele na água pra igualar, né? Tá. Entendeu? Bom, então agora nós vamos descascar o mamão. Pode chegar aqui. Porque a casca a gente não usa, né? Ela é meio dura, viu, gente? Não é muito fácil de descascar, não. Ainda mais com esse leite que fica na mão, ela escorrega mesmo. Talvez por isso que a tailandesa tenha feito de um outro jeito, que eu não sei fazer. Ela tinha uma faca bem legal e o mamão dela era comprido, então dava certinho. Então, pessoal, depois de descascado o mamão, nós vamos pegar e ralar nesse ralo aqui, ó. Bem fininho, tá vendo? Parece bonitinho? Uhum. Ele vai ficar parecendo esse cabelinho de anjo, tá vendo? Depois de ralar o mamão, vocês viram que é um mamão pequeno. Eu ralei metade dele praticamente, ó. E deu bastante, né? Agora é o seguinte. Eu vou ver o que, que eu tenho por aqui na minha geladeira e no meu jardim pra completar essa salada. Só que antes de mais nada... eu vou lavar isso aqui porque para tirar esse leite que sobra, né? Então, pessoal, depois de lavado o mamão para tirar o excesso de leite, nós vamos ver o que que nós temos aqui pelo nosso jardim.
Vamos lá dar uma olhada na horta para ver o que a gente acha para colocar. Para uma salada exótica, um tempero exótico. Não sei se vocês já ouviram falar que as pétalas da rosa são boas para serem comidas. Tem muitas que são remédio. Da rosa branca, a gente pode fazer até remédio. Vamos enfeitar a salada nossa com a pétala da rosa, que é comestível. Vou pegar umas folhas de alface. E um pouquinho de cebolinha. Que na verdade é uma cebolona, né? A cebolinha e o manjericão. E finalmente, para a gente fazer o mamão refogado, que nem se fosse abobrinha, eu vou pegar as folhas de fora do repolho. Vou pegar duas folhonas de repolho. Eu acho que é isso. Tá bom. Agora, as folhinhas do manjericão, a gente vai jogar assim, por cima, sem partir mesmo, que é gostoso às vezes mastigar uma folha inteira de manjericão. Delícia. Pedaços grandes de folha de manjericão. Dando a cebolinha. Um pouquinho de cebolinha. Espalhado assim, ó, a olho, e as pétalas de rosa que a gente joga para enfeitar, mas que come também, viu, gente? Vocês não acham que isso aqui não é de comer? Pode comer. Vamos temperar ela? Então, para temperar, azeite. Limão cravo e um pouco de sal. Então, pessoal, pode chegar aqui. A salada é legal a gente fazer um pouco antes de comer, porque a salada partida ela vai perdendo, né, o valor nutritivo dela. E outra coisa, eu temperei ela assim, eu fiz ela com esses ingredientes, mas olha, eu tinha reservado uma cenoura, tinha reservado gengibre, mas chegou na hora, a minha ideia deu de fazer desse jeito aqui. Então vocês podem fazer com o que vocês tiverem. O importante é vocês aproveitarem o mamão verde. Se vocês tiverem um pé de mamão na sua casa, às vezes o mamão, quando ele fica maduro, ele apodrece, ele dá bicho, aqueles pés de mamão que não vai dar nada mesmo. Então vocês podem aproveitar o mamão verde dessa forma e com a sua criatividade vocês temperam do jeito que vocês tiverem, com aquilo que vocês tiverem na geladeira. Dá para botar 500 coisas aqui dentro. Você pode misturar repolho, você pode misturar salsinha, você pode misturar coentro, você pode misturar batata, você pode fazer do jeito que a sua imaginação mandar. E agora, depois a gente experimenta ou agora? Acho que agora, né? Vamos experimentar agora que tá fresquinho, né? Com certeza, o limão tá fresquinho. Eu experimento primeiro ou você primeiro? Você que manda. Já tô com água na boca já. Beleza? Delícia. Ó, pra quem não acredita que dá pra comer pétalas de rosa, ó. Mordi a língua. Eita lá, com limão então é uma delícia. Tem gosto de quê? De pétala de rosa. Então, uma mão verde. Ele não tem sabor, ele tem textura. Ele deixa a salada crocante e bem fresquinha. É ótima pra fazer num dia quente. Quer que eu ponha pra você um pouquinho? Não quer experimentar hoje? Hoje não. Ela tá com o estômago virado, viu, gente? Mas não é porque ela sabe que é bom isso aqui. Não, deixa que eu vou experimentar, vou experimentar. Vai experimentar? É, tira esse negócio de estômago virado.
Não é leve? É uma delícia. Muito bom. Super levezinha, né? Agora, eu sugiro que vocês coloquem um tempero bem suave, porque aí vocês podem sentir o sabor dos ingredientes. Ah, é muito bom o lance do mamão. Não é gostoso? Uhum. Olha, e é super digestivo, porque como ele tem esse leite, a tal da papaína, é boa pra digestão também. Muito legal, gente. Vamos fazer a refogada agora? Uhum. Beleza. Gravando. Então, pessoal, segunda parte do vídeo, nós vamos ensinar vocês agora a utilizar o mamão verde como se fosse abobrinha, fazer ele refogado. Então, o processo é o mesmo. Partir o mamão ao meio, tirar as sementinhas fora, e aí nós vamos cortar ele, tirar a casca deles. Ele é tão duro quanto uma abóbora, por exemplo? É... mais ou menos, é igual a uma abóbora verde. É verde não, igual a uma abóbora seca. Então, gente, vocês vão cortar igual se fosse uma abobrinha mesmo. Do jeito que vocês estão acostumados a picar abobrinha em casa para fazer. Tipo cubinhos. Pode ser cubinho, é. Será que fica bom se fizer com carne ou linguiça, pra quem gosta, amor? Então, eu tô fazendo uma abobrinha, praticamente, ela com repolho e cebolinha. E vou botar um pouco de tomate. Mas vocês podem, como eu já disse na outra receita, vocês podem usar a sua imaginação. Vocês podem fazer com carne, com linguiça, do jeito que vocês quiserem. Misture o que vocês quiserem que vai combinar legal aqui. Ela é uma base, né? O resto, vocês inventem. Eu vou fazer com isso porque é o que eu tenho aqui. Ah, vocês podem fazer um ovo mexido. Na hora que ela estiver pronta, quase pronta, você joga um ovo mexido nela. Tá? Legal. Então eu vou dar mais uma lavada para tirar aquele leite, tá? Então, pessoal, para variar um pouquinho, já fiz com banha de porco, já fiz com gordura de coco, agora eu vou fazer com azeite esse mamão verde. E olha, vocês podem trocar todos eles. Todos eles servem para qualquer receita. Quantidade, uma colher de sopa de azeite. Eu gosto assim. Se vocês quiserem fazer com alho amassado. Então, hoje eu estou fazendo com alho porque eu não tenho cebola. Mas eu gostaria de ter feito com cebola, porque eu acho que essa receita vai melhor com cebola. Mas não tenho. Mas aí você faria só com cebola, sem alho? É. Eu faria com cebola só. Então, eu vou jogar meio tomate que sobrou da salada. Vou jogar ali dentro, pra dar um gostinho diferente. A gente joga o tomate. Então, gente, aí vocês esperam o tomate derreter. Quando ele começar a derreter, aí que vocês vão jogar a abobrinha lá dentro. Abobrinha não, vamos ver. Pessoal, o tomate está demorando para derreter, eu vou jogar um pouquinho d'água. Então, agora o tomate derretido, a gente joga o mamão verde. Enquanto ele fica no fogo, eu acredito que uns 10 minutos vai dar, nós vamos cortar a folha do repolho. Então, pessoal, como eu peguei a folha do repolho mais velha, já ela já está mais durinha, eu vou colocar agora no início do cozimento. Mas se o repolho for novo, aqueles brancos, vocês podem colocar mais no fim. Mas isso é do gosto também. Se você gostar dele bem molinho, você coloca logo. Se você gostar dele mais crocante, você coloca um minuto para tirar do fogo, tá? Eu vou colocar agora, então. Então agora, na hora que eu coloquei o repolho, eu vou botar o sal, que também é sempre a gosto, né?
Como o mamão é seco, eu vou botar um pouco de água para ajudar. Então, agora é esperar. Eu acho que no máximo, estourando, 10 minutos ele vai cozinhar. Então, gente, depois de 10 minutos, ele já deve estar macio. Aí eu jogo a cebolinha. Dou uma misturadinha. E vou lá. E tá prontinho, pra gente comer. Delicioso, gente. Ai, o cheiro tá maravilhoso. Então, se você gosta dele bem crocante, você pode fazer com 5, 6 minutos. Se você gosta dele bem macio, faça com 10. Ou até mais se quiser, porque ele não vai desmanchar. É uma delícia. Tá servido? Façam na casa de vocês. Vocês vão ver como é gostoso. Que pena que ninguém quer comer, tá uma delícia, gente.